finalmente vamos resgatar os nossos emotes de graça na faixa no Clash Royale. É a primeira vez que isso vai acontecer. Então se liga só, é aqui no canal Bruno Clash. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, é o seguinte, hoje mais um vídeo aí de Clash Royale pra vocês. É o segundo vídeo do dia já, na verdade. Já teve um vídeo mais cedo, mas como é uma situação especial, já trago pra vocês também mais um vídeo agora de Clash Royale. E é o seguinte, neste momento eu estou ao vivo lá na StreamCraft jogando um Clash Royale com vocês, manos. Será que tem torneio? Pode ter. Mas fiquem ligados aí, com certeza vai ser bacana. O link lá da StreamCraft tá aqui na descrição. Clica aí e vai pra lá agora, porque eu vou tá ao vivo com a rapaziada. Então cola lá pra ver como vai ser, beleza? Bom, então é isso aí, já estamos aqui na conta principal. Vamos abrir esse baú de prata aqui também pra... dá pra poder ver o que vem aí, nada de bom, né? Tem aqui também mais uma missãozinha que eu já posso coletar. O resto já não tem mais o que coletar. E agora vocês vão ver que a gente vai começar a montar aí a estratégia para ganhar nossos emotes grátis, né, galera? Tá aqui, ó, os 4 emotes já estão aqui. A galera já aparece aqui, os 4 novos. Mas para isso você vai vir aqui em News Royale, Novidades Royale. E aqui em Novidades Royale você vai vir em Esports. Esports, isso mesmo. E aqui você vai jogar um jogo valendo só 1 milhão de gemas na sua conta. E é claro, vai liberar os emotes na faixa e também ainda vai brincar aí jogando uma nova espécie de jogo aí dentro do Clash Royale, galera. Bom, vamos lá então, vamos clicar aqui, ó, juntos pra participar, pra jogar aí o Fantasy Royale, pra poder ver quem vai conseguir fazer o time invencível na CRL, no Mundial, na final, lá na World Finals, que eu vou estar na ação, rapaziada. Isso mesmo, muito bom. Bom, é o seguinte, galera, você vai entrar aqui e você vai montar a sua equipe pra esse Fantasy Royale, galera. Isso mesmo, muita gente acessando, acontece isso, ó. Vamos lá então, defina a sua seleção. Crie seu deck do Fantasy Royale com 4 jogadores das finais mundiais da CRL, rapaziada. Bom, é isso, os emotes serão adicionados à sua coleção de emotes dentro de algumas horas depois de escolher sua equipe. Muito bom, né, galera? É isso, galera, esse é o esquema. Porque agora você vai montar aí a sua equipe no Fantasy Royale. Os emotes serão aí dados a vocês em algum tempo depois de você criar esse jogo, beleza? Vamos lá, então, vamos avançar aqui. É hora de juntar coroas. Adicionaremos uma coroa à sua pontuação para cada coroa que os seus jogadores ganharem nas finais mundiais da CRL em Tóquio. Isso mesmo, dia 1 de dezembro eu vou estar lá na narração junto com os meus brothers Deco e Artube. E é o seguinte, rapaziada, vamos então dar sequência a tudo isso. Bom, resgate suas gemas. Os participantes com mais coroas ao final do torneio dividirão o prêmio total de 1 milhão de gemas. Vamos nessa? Então vamos, rapaziada, vamos nessa. E aqui, defina a sua seleção, mano. Bom, aqui é o seguinte, você vai escolher os jogadores que jogaram a CRL. Quais vocês vão escolher? Você precisa montar um time com 4 jogadores. Você vai ver os jogadores que jogaram as CRLs de cada região, escolher os melhores aí, o que você acha que vai dar mais coroa pra você, e vai colocar no seu time. Bom, eu tenho aqui como analisar, porque eu acompanhei praticamente todas ali, né? Mas é o seguinte, ó, aqui tem o time da Immortals da América do Norte, o Kingzone da Ásia, foi um dos últimos, acho que foi, se não o último a se classificar, Nova da China, também tem aqui o Ponos Esports da Ásia também, e aí tem aqui Tinkesso, que é Europa, e Vivo Cage, que é aqui da América do Sul. Bom, você consegue aqui fazer também filtros por região, por desempenho, também tem aqui... é filtros por região e por desempenho, tá. Por desempenho você tem que ficar ligado, porque não é assim, ah, coloquei em desempenho e vou pegar os primeiros que aparecerem. Por exemplo, o Carnage, ele só jogou uma vez na CRL. Ele tava, provavelmente ele tava no banco, ou ele começou e depois foi pro banco. Ele jogou uma vez e aí acabou ganhando, mas não jogou mais, então não teve ali. Ele tá invicto, mas ele só jogou uma vez. Então, de repente, você pode escolher ou não, né? Aí fica com você, galera. Bom, tem o Kushiku, o Soki, o Legend, o Rolaporon, e aí tá por ordem, né? E aqui, galera, é por região. Bom, eu vou por região e pelos jogadores que eu vi que jogam muito e que podem dar algo de bom
pro meu time, né, do Fantasy Royale. Bom, na Immortals, eu não tenho como não escolher esse cara que jogou demais, foi um dos caras mais frios do torneio, joga muito, levou muito bem o time, até muitas vezes nas costas, que é o Royal. O Royal joga muito, então esse é o jogador que eu peguei. Bom, aqui tem a Kingzone, da Kingzone, a galera que jogou. O X-Bow Master é um jogador muito conhecido, foi também na final mundial do ano passado, mas aqui, essa vez, ele conseguiu 15 vitórias e 10 derrotas. Bom, os outros ali acabaram ficando, os dois de cima acabaram, o Big Daddy e o Ro, acabaram ficando aí na negativa, e o Julie jogou pouco, né? Bom, no Nova, o AUK jogou muito, e conseguiu 27 vitórias, é uma marca muito boa. Então, o AUK tá no meu time também, rapaziada. Agora, o complicado é o seguinte. Tem o Legend, tem o Little Shen. Tá, o Little Shen joga muito também, viu? Meu Deus do céu. Bom, aqui, ó, os jogadores... Tá, aqui eu não pegaria ninguém da Ponos, não, mano. Agora, Tinkesso. Tem o Soaking, que joga muito. Ele não tem como não pegar o Soaking. Mas nós deixamos ali o Benju. Que joga demais também. E o Kushiku. Kushiku jogou muito também. E conseguiu muitos jogos bons. O Belinkin também, mano. Então, Kushiku e Belinkin, boa dica pra vocês também. Bom, a gente pode trocar ainda. O Ravi, 22 vitórias e 13 derrotas. O Ravi é um cara que eu boto fé, mano. E com o Ikki e o Alan, eu acho que esse menino vai dar bom. Então eu vou colocar ele. Agora é o seguinte. O Arima também jogou bem e tal. Kiki jogou muito também. Agora tem o seguinte. O Belikin e o Kushiku são ótimos jogadores. Agora, o complicado é quem tirar dessa lista, né, galera? É uma lista muito boa mesmo. Eu acho que esse time tá muito forte, o que eu peguei. Mas, ai, não sei. Eu acho que eu vou ficar com esse time. Acho que esse time é um time muito forte, mano. Muito forte mesmo. Acho que pode dar bom. Então, esse vai ser o meu time. Royal, AUK, Soaking e Ravi. Royal, AUK, Soaking e Ravi. Com dor no coração, porque eu queria muito colocar o Kushiku ou o Belikin no lugar de um dos jogadores. Mas, cara, eu acho que esse daqui vai ser o meu time campeão. E você, já montou o seu, mano? Esse aqui é o meu, mano. Eu vou até salvar aqui, ó. Dá pra salvar? Como é que faço pra salvar aqui? Esse aqui é meu time. Beleza, e aí, é o meu time. Já tá aqui, foi feito. Tá, beleza, avancei. Tá, beleza, avançou também. Beleza, vamos nessa. Esse é o jogador, concluído. Esse aqui, ó, depois que enviar suas escolhas não será mais possível mudá-las. Cara, eu vou com esse time, mano. Concluir, fechei meu time. Esse é o meu time pras finais mundiais, pra ver se eu consigo ganhar essa premiação, essa parte de 1 milhão de gemas, mano. Esses emotes, eles não vêm de imediato. Eles vão aparecer na minha conta logo em algumas horas, beleza? Essa é a ideia. Então, esses emotes, você fala, ah, mas eu completei tudo o que tem que fazer, concluí, salvei e não apareceu. Calma, ele vai aparecer pra você em algumas horas, beleza? Tá aqui, você já fez sua parte, eu já fiz minha parte também. Então agora é só esperar, rapaziada, é só esperar que o sucesso venha, mano. Então é isso, galera, e você? Comenta aqui embaixo quais os jogadores que você fez aí, qual os jogadores que você montou o seu time, com quais jogadores você vai apostar sua chance de ganhar uma parte de 1 milhão de gemas, manos. Muito top. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você curtiu, já deixa aquele like. Se inscreve aqui no canal, rapaziada, pra não perder mais nenhum vídeo de Clash Royale. E é isso. Te vejo na próxima. Um abraço. Até mais. Fui!